Família, eu sou o Beto da Barra Music TV com Silas Fernandes, o sócio fundador do canal. Silas, obrigado por tudo. E aí, gente, beleza? Estamos aqui mais uma vez com o Beto Laureano. Ó, vamos mostrar algumas novidades aqui do 2020 do... Como é que é o nome? Da Nux Tech. New X. O catálogo aqui tem 2019, 2020. As novidades são... Essa Reissue Series, que assim, são pedais que eles tinham antigos e que muita gente gostava. Aquela época que tinha aquele visual que parecia um Lego, tá ligado? Era misturado, parecia um Lego com um pedal da Boss, assim. Aí eles mudaram, aqui eles pararam de fabricar aquilo e aí eles estão lançando alguns pedais que eram muito legais. E outros são só... não são nem reedições, né? São, eles chamam de Reissue, de edição, mas tem alguns que são novos. Por exemplo, esse aqui é uma reedição, é um chorus realmente análogo e é bem legal. Esse é um análogo de lei, disse o cara pra mim que é o mesmo, eu não sei se isso é real, mas falou que é o mesmo circuito do primeiro delay da Boss, que é aquele que tem aquele bafo, aquele mau hálito, que é bem legal de delay analógico. Esse Steel Singer esse daqui é uma série, esses três aqui é uma série de, tipo, amp na box, né? Isso daqui é um bundle, é um Dumble. Isso é um Plexi, teoricamente. Ainda não usei nenhum desses pedais, tá? E isso daqui é um tipo distorção, tipo Dual Rectifier. Essa é a novidade maior. Esse pedal aqui de Modeling Guitar Processor, que eu também não usei. E tem aquele pré-amp de baixo ali, ó. Que é o Melvin Lee Dennis, é esse aqui? É o Melvin Lee Dennis, a signature desse baixista Melvin Lee. A signature do baixista Melvin Lee? É. E tem um amplificador de desktop estéreo que é muito legal, se não me engano já vem com wireless. Que é esse Might Air. O Might Air ele já vem com wireless, você pode tocar a guitarra sem fio. E ele é estéreo, ou seja, ele tem um amp modeling dentro, ele vai para uma caixa hi-fi, só que é estéreo, então você pode usar isso daqui também como Bluetooth speaker na tua casa, estéreo com puta som legal porque tem um grave bacana. Eu já fiz um vídeo no canal do irmãozinho mais velho desse, que é esse aqui, ó. É o Mighty Light BT, que é bem legal também. Controla tudo via aplicativo do iPhone ou do smartphone. E amplificador pra violão. E essa série de amplificadores digitais novos aí. Basicamente é isso. Essa série aqui... Cadê? Sei lá, deixa que eu mostro isso daqui. Quero falar uma coisa maneira pra você, em público. Sabe qual foi a parada mais maneira da do ano passado? Qual? Você ter colado com a gente ter zoado pra caramba. E eu acho que a gente... Aqui na Nan, cara. Eu acho que a gente virou amigo pra sempre. Imagina, agora. Imagina, cara. Eu não zoei nada. Você tá mentindo. E eu acredito, cara. Eu acredito, não, cara. Esse cara é sangue bom demais, não, gente. Aqui, você é gratidão eterna, velho. Gente, então é isso aí. Se inscreva no canal. Deixa um like. Vai lá no canal do Silas Fernandes. No agora, Silas CF no YouTube também. Se inscreve lá. E é isso aí, gente. Esse cara é demais, cara. Último dia de Nan. Vamos todos encher o cu de rolemã. E outra coisa. Band Killer agora é made in USA, cara. Também. Aceita que dói menos, galera. Tem a versão brasileira e tem a versão americana agora. Obrigado por tudo, querido. Hoje tem Luiz Calil. Hoje tem Luiz Calil no Whisky a Gogô, abrindo pro Gus D. Luiz D. Quarta-feira tamo na SP. Aí, galera, aí. O que eu achei aqui, ó? Quem é o garoto propaganda da Irish Series?
meu amigo Silas Fernandes. Geral fala que a gente se parece, Silas. E aí? Não, eu não acho. Eu sou muito mais bonito que você. Porra, também acho. Concordo contigo, cara. Eu também acho que eu sou muito mais bonito contigo. Silas, está ó. 789 é o máximo. Aguardem no Facebook. Sem comentários. Ó, se você... Não, não, ó. Star Wars é 4, 5, 6. O resto é erro de percurso, tirando Rogue One, que é uma obra-prima. Obra-prima, obra-prima. Discordo completamente de você. É muito maneiro discordar nessa parada de Star Wars. Ele fica bolado, cara. Ele fica boladão. Ele fica boladão com essa discussão. Olha que produto... Os produtos aqui bem bacanas aqui. A gente é muito fechado com a Deval, que é a importadora oficial da marca, que deu a oportunidade, um presente para todo o Brasil de mandar um Faísca lá pro Rio para fazer o vídeo, para a gente conseguir fazer o vídeo mais antológico da história do canal, que é juntar Faísca e meu mestre, Robertinho do Recife. Faísca é o mestre, mas o Robertinho é um grande amigo. Os pianos eletrônicos da Nux, como o Silas já mostrou aqui, os amplificadores, que é uma linha bem legal. Mas eu queria mostrar um negócio para vocês. Sigam minhas mãos. E aí, Filipão, aprovado o produto? Já tem no Brasil e a gente nunca trabalhou, mas a partir de agora a gente vai investir nesse produto aqui, ó. Bateria eletrônica NUX. Demais, cara. A gente foi apresentado ontem ao presidente da empresa. Eu fiquei na fila deles lá na festa de ontem. Foi muito bacana. O pessoal realmente, cara, é uma família, cara. O que eles... Que esses caras gostam do Silas, cara. Vocês não fazem ideia, cara. Vocês não fazem ideia. Eu sou testemunha disso. Ano passado a gente jantou com eles, foi mó barato, cara. Todo mundo brincando com o Silas brincando com todo mundo. Num astral muito legal, cara. Silas Fernandes é um ídolo, né? Então, se ele tá na NUX, é porque o produto é bom. Valeu, galera. Se inscreve no canal aí. Amo vocês. Fui, família!